Essa foi uma batalha importante. A gente precisava de uma vitória. O inimigo era bem mais experiente. Mas nós tínhamos duas cartas na manga. O K-91PT é um caça-tanques de nível 9. Ele parece ser guerreador. Ele atinge o alvo com força. Sua típica precisão soviética é compensada por um insano dano por minuto. Com um percursor, ventilação melhorada e irmãos de armas, torna-se ainda mais eficaz. Ele foi para a linha de frente, para o centro da ação. Seus aliados o acompanharam. O inimigo também. Um bom e velho combate posicional estava pronto para acontecer. E nosso herói estava preparado. E lá vamos nós. O K-91PT sistematicamente tira 390 HP dos veículos inimigos. E com certeza eles não gostam. Existem duas razões para isso, além da óbvia. Em primeiro lugar, os oponentes não entendem o que é essa coisa. Em segundo, eles não sabem onde podem penetrar nesta besta. O casco do K-91PT pode parecer estranho, mas tem os seus benefícios. A blindagem efetiva no local onde a torre deveria estar é 340 milímetros. É o suficiente para este caça-tanques esconder a parte inferior do seu casco e fazer os inimigos tremerem de medo. E isso é exatamente o que nosso herói no K-91 fez. E não é que ele goste de ouvir o mimimi alheio, mas ele ama vencer. Os oponentes indefesos são uma ótima visão no campo de batalha. Porém, é difícil desfrutar de uma visão dessas quando seus aliados estão explodindo como pipoca. No entanto, o K-91 tinha um parceiro nesta batalha. Mas eles ainda nem se conheciam. Contemple o Kunstpanzer. Tem velocidade máxima de 61 km com potência específica de 21 cavalos por tonelada. Seu canhão provoca em média 390 HP de dano por disparo e tem um dos melhores valores de penetração de todos os tanques médios de nível 9. 268 milímetros. Você não vai querer mexer com esse cara. Ele ataca os inimigos com rapidez e sem piedade. O importante é que não olhem pra ele. E não é porque ele é tímido. É só porque ele trocou a sua blindagem por audácia. Um situacional Kunstpanzer, passeando no campo de batalha. Mas agora, olha só, o K-91 está em apuros. Outra onda de inimigos está chegando até o soviético. E não parece o prelúdio de um combate posicional. Dá mais para um ataque rápido. O que é mais comum do que dar a volta em um caça-tanque solitário e um tanque leve, não é não? O inimigo já está sentindo o gostinho de dar a volta no pobre coitado do K-91. Ah, que pena! Que pena que o inimigo não sabia de alguma coisa sobre este soviético. O K-91PT tem uma excelente dinâmica. Sua velocidade máxima é de 52 km com 20 cavalos de potência por tonelada de potência específica. Com um turbo compressor, ele fica ainda mais vigoroso. E com essa combinação, fica muito ágil. E quanto à sua manobrabilidade? Não apenas rotaciona bem, ele faz isso melhor do que o E-25. Resumindo, você não pode superá-lo. E nosso amigo do tanque leve já percebeu isso. O problema é que ele não estava sozinho. O inimigo enviou o tanque com rodas e foi pra cima com tudo. Mas o K-91 também não está mais sozinho. Esse híbrido de STB e STRV tem a mecânica do modo cerco. 2 segundos de paz e seu humor muda completamente. A potência e a velocidade do motor diminuem enquanto o tempo de recarga aumenta. Mas a depressão do canhão agora é de 15 graus. A precisão é 0.3 e o tempo de mira é 1.8 segundos. Precisamente o que é necessário agora. O Kunstpanzer chegou a tempo. Sua aparição pegou os adversários desprevenidos. Eles começaram a cometer erros. A blindagem do K-91PT provou sua classe mais uma vez. E era quase impossível acertar o alemão jogando em Hull Down. Um por um, os oponentes saíam e foram atingidos duas vezes. O K-91 desviou os projéteis com maestria. E o Kunstpanzer estava em toda parte.
Ele mudou de posição enquanto ficava de butuca por trás das colinas. Menos 15 graus é uma excelente maneira de pegar o inimigo de surpresa. E embora nossos heróis estivessem bastante danificados, eles saíram vitoriosos. Juntos, entre as pilhas de tanques queimados, eles estavam se preparando para o prato principal. É para isso que eles estão aqui. A FV-4005 é um monstro raivoso e sem princípios. Ela compra projéteis no mercado negro e não tem misericórdia de ninguém. Há rumores de que ele até derrotou seu irmão no passado, apenas para se tornar a poderosa chefona. E claro, ela não estava sozinha. Que vilão que se preze viaja sem seus comparsas? Nossos heróis precisam bolar um plano. Um caça-tanques e um tanque médio. Dois tipos diferentes, dois veículos, dois estilos. Um detecta, o outro atira. Apesar de que qualquer erro do Panzer durante a detecção poder levá-lo à sua destruição. E a precisão do K-91PT poderia decepcionar os dois, né? Bom, isso significava uma coisa, que era hora de surpreender. O Panzer ocupa uma posição, entra no modo de cerco e está pronto para jogar como um caça-tanques. O K-91PT vai fazer o reconhecimento. Aqui estão eles, os adversários. Agora é a hora do confronto final. O K-91PT é um caça-tanque soviético com excelente dinâmica e blindagem frontal. O Panzer é um tanque médio alemão com dois modos de jogo. Um caça-tanques que pode jogar como um tanque médio e um tanque médio que pode ser um caça-tanques. Clássico e sorrateiro. Coerente e imprevisível. E o vencedor. Overthinking, I don't mean to let the pain and hurting. I was main stage with tiny yet a festival reality.